Boa noite, galera. Tô aqui, galera, alimentando minhas aves, ó. Elas estão um pouco abatidas, galera. É devido ao frio que tá fazendo aqui, que hoje deu uma chuvadinha. E ela encontrou esse ninho aqui, galera, pra dormir, ó. E é isso, galera. A galera que tá assistindo aí meus vídeos, se inscreve no canal, galera. E Deus abençoe aí a cada um. Teria um tempozinho maior pra gravar pra vocês. Por mais que esteja tarde, galera, 9h25 da noite. Mas eu tô por cá, galera, dando essa força aí no meu canal, interagindo aí com a galera que se inscreveu também. Quem não se inscreveu, galera, e tá assistindo aí de qualquer lugar do mundo, me dá essa força aí, galera, se inscreve. E Deus abençoe a cada um, galera.